A superfície do oceano reflete o céu como um espelho quebrado, mas abaixo dela, onde a luz ainda luta para penetrar, algo se agita. Não é o vento que sopra as ondas, nem o cardume de peixes prateados que dança na corrente. É um eco distante, um pulsar que vem de muito abaixo, como se o coração da terra batesse em segredo sob as águas. Imagine isso, o mar, vasto e indiferente, guarda em suas entranhas não apenas tesouros afundados, mas sentinelas que o tempo esqueceu. Algo antigo ainda patrulha as profundezas e sua vigília nunca cessou. Pense na calmaria do crepúsculo, quando o sol mergulha no horizonte e tinge a água de um laranja efêmero. Barcos de pescadores balançam suavemente, suas luzes piscando como estrelas caídas. Aqui, na camada superior, o oceano parece acolhedor, um berço de vida que nutre o mundo. Algas dançam como véus verdes e corais se erguem em jardins subaquáticos, cheios de cores vivas que desafiam a monotonia azul. Mas essa beleza é uma ilusão frágil. À medida que o mergulhador desce, deixando para trás o último raio de sol, a verdade começa a se revelar. A luz some devagar, como um suspiro que se apaga, e o mundo se torna um véu de sombras. Mais abaixo, a 200 metros, a pressão começa a apertar. É como se o oceano quisesse esmagar qualquer intruso, apertando os pulmões e os ossos com mãos invisíveis. O silêncio toma conta, quebrado apenas pelo zumbido distante de um sonar de algum submarino de pesquisa. Homens em cabines apertadas, com telas piscando dados frios, enviam sondas para o vazio. Eles buscam respostas, mas o mar responde com enigmas. Nessa zona, chamada de mesopelágica, a vida se adapta de formas estranhas. Peixes com olhos enormes, como lanternas vivas, flutuam em meio à penumbra. Bioluminescência acende pontos de luz. Um brilho azul aqui, um verde fantasmagórico ali. É lindo, hipnótico, mas observe mais de perto. Esses pontos não piscam por acaso. São iscas, armadilhas para o nada que cerca tudo. A descida continua. Passamos dos 500 metros e o azul dá lugar ao preto. A luz solar é agora uma memória distante, um sonho que se dissolve. O oceano aqui é um abismo de tinta, onde a visibilidade se resume a centímetros. A pressão é esmagadora, capaz de dobrar aço como papel. Submarinos resistem, mas os homens dentro deles sentem o peso em cada batida do coração. Relatos de mergulhadores experientes falam de uma solidão que corrói a mente. Não há som das ondas, nem o canto dos pássaros. Apenas o crepitar sutil da água se movendo, como ossos rangendo no escuro, e então algo muda. Um ruído baixo, quase inaudível, ecoa nos hidrofones. Não é o motor de um navio, nem o chamado de uma baleia. É um ronco grave, como o ventre de uma montanha acordando. Imagine o contraste. Acima, a superfície fervilha com vida humana, navios cortando as ondas, plataformas de petróleo perfurando o leito como agulhas famintas, ruídos de explosões submarinas para a prospecção, ecos de sonares militares varrendo o fundo em busca de segredos. Esses intrusos perturbam o equilíbrio, enviando vibrações que viajam quilômetros. Mas o oceano não perdoa. Desaparecimentos acontecem. Submersíveis perdidos sem sinal, tripulações que nunca voltam. Oficiais relatam falhas nos equipamentos, como se algo os sabotasse de dentro. Não é acidente, é uma resposta. Algo antigo sente essas perturbações e se move devagar com a paciência de eras. À medida que afundamos para além dos 1000 metros, o abismo se abre como uma ferida no mundo. Aqui, na zona batipelágica, o vazio reina. O oceano parece infinito, um poço sem fundo onde a gravidade perde o sentido. Criaturas esguias deslizam como sombras, com bocas cheias de dentes que brilham no breu. Um polvo gigante se esconde em cavernas de lama, seus tentáculos se estendendo como raízes vivas. Beleza e ameaça se entrelaçam.
A elegância de uma medusa pulsando como uma flor noturna, mas venenosa o suficiente para paralisar um homem. O silêncio é absoluto agora, um vazio que engole os pensamentos. Mas ouça, nos registros de expedições, há pausas nos áudios, lacunas onde o som para e o gravador capta apenas nada. Ou pior, um arranhar sutil, como unhas contra metal. Os exploradores sabem disso. Eles descem em veículos blindados, luzes potentes cortando a escuridão como facas, mas mesmo com toda a tecnologia, há limites. Um capitão de submarino, em diário não publicado, descreveu uma noite em que seu aparelho parou a 200 metros. O sonar detectou uma forma enorme, maior que qualquer conhecido, movendo-se em círculos lentos. Não era uma baleia. Era angular, irregular, como ruínas vivas. Os homens prenderam a respiração, luzes apagadas para não atrair atenção. O que quer que fosse, passou perto. Tão perto que o casco gemeu. Eles subiram em pânico, deixando para trás perguntas sem resposta. Essa presença não é nova. Lendas antigas falam de guardiões do mar, entidades que patrulham desde antes dos continentes se formarem. Algo que sobreviveu a cataclismos, escondido nas trincheiras, onde a pressão esmaga diamantes. Não é um monstro de contos de fadas. É real, palpável no medo que os oceanógrafos sussurram em conferências fechadas. Sons inexplicáveis gravados em fita, cliques rítmicos como um código antigo, gemidos que ecoam como vozes perdidas. E se isso for uma patrulha? Uma vigilância eterna contra os que ousam invadir? Enquanto descemos mais, para os 2 zilômetros, o oceano se torna um labirinto de montanhas submersas e vales negros. A luz das lanternas revela sedimentos flutuando como neve suja e esqueletos de navios engolidos pelo tempo. Aqui, a beleza é cruel. Recifes de corais mortos, branqueados por águas mais quentes enviadas pelos homens. Mas o verdadeiro terror está no que não vemos. Uma sombra que se move no canto da visão, um deslocamento de água que não explica correntes. Algo antigo sente nossa presença. Observa, espera. Os mergulhadores voltam mudados. Olhos assombrados, histórias que param no meio. O oceano não revela tudo de uma vez. Ele sussurra, atrai, e então engole. E nessa descida percebemos: o mar não é nosso. Ele tem seus próprios segredos, e um deles ainda patrulha, incansável, nas sombras que nunca vimos. A escuridão se adensa agora, como um manto tecido de veludo negro que envolve tudo sem piedade. Passamos dos 2 metros e o oceano revela sua face mais implacável, um reino onde a luz é um intruso banido. Imagine o submarino descendo devagar, suas luzes frontais varrendo o vazio como faróis em uma neblina eterna. A água aqui é densa, quase sólida, pressionando os vidros com uma força que faz os metais rangerem baixinho, como um lamento contido. Não há mais o azul reconfortante da superfície, só o preto absoluto, pontuado por raros lampejos de vida que parecem fantasmas relutantes em se mostrar. Mais abaixo, a 300 metros, o abismo ganha contornos. Montanhas submersas se erguem como sentinelas petrificadas, seus picos cobertos de uma crosta de sedimentos acumulados por milênios. Correntes frias serpenteiam pelos vales, carregando partículas que dançam como poeira em um raio de sol, mas aqui sem sol é uma dança macabra, sem fim. A beleza reside nessa quietude. Um peixe abissal, esguio e translúcido, flutua com barbatanas que se abrem como asas de borboleta em um sonho ruim. Seus olhos, minúsculos pontos brancos, captam o que mal existe. É hipnotizante essa graça no caos. Mas olhe de novo. Essas formas não são inofensivas. Elas carregam venenos que paralisam em segundos, bocas que se expandem para engolir presas maiores que si mesmas.
O oceano oferece espetáculo, mas cobra o preço com garras escondidas. O silêncio é o verdadeiro soberano aqui. Sem o rugido das ondas ou o canto das criaturas superficiais, o mundo se resume a um zumbido interno, o pulsar do próprio sangue nas veias. Os exploradores, confinados em suas cápsulas de titânio, sentem isso como um peso na alma. Telas mostram mapas de sonar, linhas que traçam o relevo invisível, mas há pausas, lacunas nos dados, como se o mar apagasse rastros deliberadamente. Homens e mulheres em estações de pesquisa, a milhares de quilômetros de distância, inclinam-se sobre microfones, ouvindo gravações que capturam o nada, ou quase. Um clique ocasional, ritmado, como um relógio marcando o tempo de uma era esquecida. Não é biologia conhecida, é algo mais antigo, mais paciente. Pense nos impactos humanos que ecoam até aqui. Navios de carga cruzam a superfície, suas hélices enviando vibrações que descem como ondas de choque, perturbando o equilíbrio frágil. Plataformas de extração perfuram o leito marinho, liberando fluidos que tingem a água de veneno lento. Esses ruídos chegam distorcidos, transformados em sussurros graves que reverberam nas paredes do abismo. E o oceano responde. Relatos de submersíveis que param sem motivo. Motores falhando como se uma mão invisível os desligasse. Equipes de resgate encontram os veículos flutuando vazios com marcas no casco, arranhões longos, como garras testando a resistência. Não é falha técnica. É um aviso. Algo sente essas invasões e se agita devagar, despertando de um sono geológico. À medida que nos aproximamos dos 4 metros, o mistério se aprofunda. O sonar capta formas agora, silhuetas que se movem contra o fundo irregular. Não são cardumes nem detritos flutuantes. São contornos grandes, alongados, que deslizam com uma fluidez que desafia a lógica. Imagine, uma massa escura, maior que um prédio, contornando uma ravina como se a conhecesse de cor. Luzes de mergulho a roçam por um instante, revelando texturas rugosas, como cascos cobertos de barnacles ancestrais. Beleza e ameaça colidem, a elegância de um movimento eterno, mas carregado de uma fome que não explica. O que é isso? Uma relíquia de oceanos pré-históricos, um guardião que patrulha territórios que os humanos mal sonham em mapear? Os registros param aí. As fitas captam um som novo, um gemido baixo, vibrante, que faz os instrumentos tremerem, como o canto de uma sirene invertida, atraindo não para a salvação, mas para o esquecimento. Os exploradores voltam com histórias fragmentadas. Um oceanógrafo, em uma entrevista anônima, descreveu uma descida noturna. O veículo parou abruptamente e o sonar mostrou algo circulando a 800 metros. Não atacou, apenas observou. As luzes do submarino piscaram e, por um momento, o breu pareceu se curvar, como se olhos invisíveis absorvessem a energia. Eles subiram em silêncio, o ar dentro da cabine pesado com o cheiro de suor e medo. Esses incidentes se multiplicam. Desaparecimentos de drones de pesquisa engolidos sem eco. Navios que relatam sombras passando sob a quilha, grandes o suficiente para balançar o casco. O mar não é passivo. Ele guarda, ele protege, com uma inteligência que transcende o que chamamos de vida. Aqui, no coração do abismo, o contraste se acentua. Uma anêmona abissal se abre como uma flor de cristal, filtrando nutrientes de águas mortas. Pura maravilha em um vazio letal. Mas ao lado, fendas no leito exalam gases sulfurosos, bolhas que sobem como almas presas, carregando o fedor de decomposição eterna. O silêncio é quebrado por estalos distantes, como ossos se partindo no escuro. E sempre aquela presença. Algo antigo se move agora com mais intenção, respondendo aos ecos humanos que invadem seu domínio. Não é raiva,
É instinto primordial, uma patrulha que data de quando o mundo era jovem e selvagem. Enquanto descemos um pouco mais, o oceano sussurra segredos que arrepiam a espinha. Sedimentos se agitam sem vento, formando redemoinhos que não seguem padrões. Uma luz bioluminescente pisca no horizonte negro, mas some rápido, como se alertada. Os homens em suas máquinas sentem o olhar. Não veem, mas sabem. Algo patrulha essas profundezas, incansável, esperando o momento em que a curiosidade humana cruze a linha final. O abismo não perdoa os tolos. Ele engole, e o que resta são ecos, cliques, gemidos, sombras que dançam no limite da visão. E assim, a descida continua, atraente e fatal, revelando que o mar tem dentes afiados sob sua máscara de mistério. A escuridão agora é um ser vivo, pulsando com uma respiração própria que envolve o submarino como um abraço gelado e inexorável. Passamos dos 4 míseros metros, e o oceano se transforma em um labirinto de fendas e platôs invisíveis, onde o relevo do fundo se ergue como ossos expostos de um gigante adormecido. Imagine as luzes do veículo cortando essa noite líquida, revelando camadas de sedimentos que se acumulam como cinzas de um incêndio eterno, caindo devagar em um silêncio que esmaga qualquer esperança de retorno fácil. A pressão aqui é um monstro silencioso, dobrando o aço com sussurros que ecoam nos corredores do aparelho, fazendo os instrumentos tremerem como folhas em uma ventania invisível. Não há mais dança de partículas, só um véu denso que obscurece tudo, transformando o movimento em um borrão de sombras que enganam os olhos. Mais abaixo, a 5,00 metros, o abismo ganha uma textura própria, como a pele enrugada de algo ancestral que acorda devagar. Correntes termais borbulham de fissuras no leito, exalando vapores quentes que contrastam com o frio mortal ao redor. Uma beleza traiçoeira, como veias de lava correndo sob gelo. Criaturas se reúnem nesses oásis quentes, vermes tubulares que se erguem como árvores retorcidas, filtrando a vida de águas envenenadas. Suas formas pálidas, brilhando com uma luminescência fraca, quase relutante. É fascinante essa resiliência no inferno, um caranguejo abissal, blindado como uma relíquia de armadura, rasteja sobre rochas vulcânicas, suas pinças clicando no vazio como um código secreto. Mas observe o preço. Essas vidas são deformadas, adaptadas a um mundo que esmaga e envenena, onde um erro significa dissolução lenta nos sedimentos. O oceano oferece sobrevivência, mas rouba a forma, moldando tudo em algo irreconhecível, um lembrete de que a beleza aqui é sempre uma armadilha disfarçada. O silêncio se aprofunda, tornando-se um vazio que penetra os ossos. Sem o zumbido distante da superfície, sem o eco de motores distantes, resta apenas o ronco interno do submarino. Um coração mecânico batendo contra o peito do mar. Os exploradores, isolados em suas bolhas de metal, sentem o isolamento como uma presença física, mãos frias apertando o peito, sussurrando dúvidas no escuro. Telas piscam com leituras instáveis, temperaturas que flutuam sem razão, pressões que sobem como uma maré interna. Em estações remotas, cientistas analisam os dados, franzindo a testa para anomalias que não se encaixam em modelos conhecidos. Ruídos humanos chegam fracos aqui embaixo. Ecos de explosões sísmicas para mapeamento, vibrações de cabos de perfuração que descem como raízes invasoras. Esses sons perturbam o equilíbrio, enviando ondulações que agitam o leito como um tremor de raiva contida. E o mar reage. Relatos de veículos que derivam sem propulsão, como se uma força os arrastasse para longe dos caminhos traçados. Tripulações relatam calafrios, um formigamento na nuca, como se o oceano os medisse, os pesasse. À medida que nos aproximamos dos 6,00 metros,
O mistério se materializa em sussurros. O sonar pinta formas agora, não mais vagas silhuetas, mas contornos que sugerem propósito. Uma massa alongada, maior que qualquer submarino de guerra, desliza paralelamente ao veículo, mantendo distância exata, como um predador que conhece o jogo. Luzes a tocam por frações de segundo, superfícies irregulares, cobertas de uma crosta viva que pulsa fracamente, como veias sob casca velha. Não é uma criatura de contos, é algo que desafia categorias, uma fusão de orgânico e geológico. Patrulhando ravinas que abrigam segredos mais velhos que as montanhas. Beleza e ameaça se fundem nesse vislumbre. A graça fluida de seu movimento, como uma sombra dançando em sonho, mas carregada de uma presença que faz o ar dentro do submarino ficar pesado, sufocante. O que observa? Por que segue? Os gravadores captam sons agora. Não cliques ritmados, mas um rugido baixo, ondulante, que ressoa nas paredes, como o eco de uma caverna infinita. Como o suspiro de algo acordando para reclamar o que é seu. Pense nos humanos que ousam tanto, mergulhadores em trajes pressurizados, conectados por cabos finos como fios de vida, descem em missões curtas, corações acelerados contra o peito do abismo. Eles carregam câmeras que capturam fragmentos, uma fenda se abrindo como uma boca, expelindo nuvens de partículas que obscurecem a visão. Mas há pausas nas fitas, momentos em que a imagem treme, como se algo passasse perto demais, deslocando a água com uma onda sutil. Acima, em navios de apoio, equipes monitoram sinais vitais que vacilam sem motivo, pulsações que aceleram, como se o medo se infiltrasse pelas veias. Desaparecimentos se tornam rotina. Drones engolidos por correntes inexplicáveis, submersíveis que emergem danificados, com sensores derretidos como se tocados por calor proibido. Não é o ambiente, é intencional. Algo antigo sente essas incursões, responde com uma paciência que gela o sangue, patrulhando as bordas do conhecido para manter o equilíbrio que os homens ameaçam romper. Aqui, o contraste corta como uma lâmina. Uma comunidade de peixes abissais se aglomera em torno de uma fonte hidrotermal, suas escamas refletindo tons iridescentes no breu. Um espetáculo de cor em um mundo sem luz, pura maravilha tecida de adaptação cruel. Mas ao redor, o vazio devora. Planícies de lama estéril, onde nada cresce, fendas que exalam um cheiro imaginário de enxofre e morte, bolhas subindo como fantasmas de mundos extintos. O silêncio é pontuado por estalos secos, como juntas se partindo no frio eterno. E sempre aquela sombra. Ela se move agora com mais proximidade, circulando o submarino em padrões que o sonar traça como um ritual. Não ataca, observa. Espera o erro humano, o momento em que a curiosidade se torna ubres. Os exploradores sentem isso no ar rarefeito. Um peso nos ombros, um sussurro que diz que o mar não é território a ser conquistado. Ele é guardião e sua patrulha é lei. Enquanto a descida prossegue, o oceano revela camadas de dúvida que se acumulam como sedimentos no fundo da mente. Sedimentos se revolvem sem causa, formando véus que escondem formas maiores, mais antigas. Um lampejo bioluminescente surge e some, como um sinal de alerta no escuro. Os homens, em suas máquinas, apertam os controles, mas o controle escapa. Algo patrulha essas profundezas com a certeza de eras, respondendo aos ecos invasores com uma presença que transcende o visível. Não é fim ainda. É um convite sombrio, uma descida que atrai para o desconhecido, onde a linha entre observador e observado se dissolve. O abismo chama, e sua voz é um ronco grave que ecoa no peito, prometendo revelações que podem quebrar o que resta de sanidade. A escuridão desce como uma cortina de veludo envenenado, envolvendo o submarino em um abraço que sufoca qualquer resquício de luz ou esperança.
passamos dos 6,0 metros, e o oceano se revela em sua forma mais primordial. Um vasto túmulo líquido, onde o tempo se arrasta como correntes preguiçosas e impiedosas. Imagine as luzes do veículo, fracas agora contra o breu, varrendo paredes de rocha que se erguem como as costelas de um leviatã fossilizado, cobertas por uma camada fina de lodo que se solta em nuvens lentas, obscurecendo o caminho como fantasmas relutantes em se dissipar. A pressão aqui é uma força viva, um punho que esmaga não só o metal, mas a vontade, fazendo os vidros vibrarem com um gemido baixo que ressoa nos ossos dos que ousam descer. Não há mais o conforto de camadas superiores, só o peso absoluto, um silêncio que devora os sons e devolve ecos distorcidos, como sussurros de um sonho ruim que não acaba. Mais abaixo, a 7,0 metros, o abismo se abre em trincheiras profundas, vales negros que cortam o leito como cicatrizes de batalhas antigas, invisíveis à superfície, mas eternas em sua fúria contida. Correntes quentes emergem de fendas ocultas, borbulhando com um vapor que tinge a água de tons sulfurosos, criando bolsões de vida improvável em meio ao vazio. Uma beleza sombria, como flores brotando de cinzas quentes. Criaturas se aninham nessas veias do mar. Tubos de vermes gigantes se estendem como dedos pálidos, pulsando com um brilho interno que ilumina o breu por instantes fugidios, filtrando nutrientes de um caldo tóxico que mataria qualquer coisa da superfície. É cativante essa teia de adaptação. Um isópode colossal, blindado como uma relíquia de armadura enferrujada, rasteja devagar sobre o sedimento, suas antenas tateando o escuro como se mapeasse segredos proibidos. Mas encare de perto. Essas formas carregam uma ameaça velada, venenos que correm em suas veias como rios de sombra, bocas que se abrem para sugar o pouco que resta de vida, um lembrete de que o oceano nutre para depois devorar, transformando a maravilha em armadilha mortal. O silêncio reina supremo, um vazio que penetra as almas como água gelada nas rachaduras, sem o eco distante de ondas ou o zumbido de vida superficial. Resta apenas o pulsar ritmado do motor do submarino, um coração mecânico desafiando o peito imóvel do mar. Os exploradores, aprisionados em suas conchas de aço, sentem o isolamento corroer como ferrugem lenta, respirações curtas, olhares fixos em telas que piscam leituras erráticas, pressões que sobem sem aviso, como se o oceano testasse os limites da carne e da máquina. Em bases remotas, técnicos inclinam-se sobre consoles, analisando fluxos de dados que se interrompem sem razão. Linhas que se desfazem em estática, como se uma mão invisível apagasse o rastro. Ruídos humanos filtram até aqui, fracos mas insistentes. Vibrações de sonares de navios de guerra. Ecos de perfurações que mordem o fundo como dentes famintos, perturbando o equilíbrio com ondas que viajam quilômetros. Esses intrusos acordam respostas, relatos de submersíveis que param abruptamente, luzes falhando em padrões que sugerem sabotagem, cascos marcados por sulcos profundos, como unhas arranhando uma porta trancada. Não é coincidência, é retaliação sutil, um aviso gravado na estrutura do que os homens constroem. À medida que nos aproximamos dos 8,0 metros, o mistério ganha forma, não mais uma sombra vaga, mas uma presença que se delineia no sonar com contornos que desafiam a compreensão. Uma silhueta imensa, alongada e irregular, surge nos monitores, movendo-se em arcos precisos ao redor do veículo, como um cão de guarda circundando o território. Luzes arroçam por um instante eterno, superfícies cobertas de uma crosta viva, pulsando com veias que brilham fracamente, texturas que misturam osso e coral antigo, como se fosse uma fusão de eras extintas. Não é mero animal,
É algo que patrulha com intenção, deslizando por ravinas que abrigam relíquias de oceanos primordiais, onde a vida nasceu em caldeirões de fogo e escuridão. Beleza e terror se entrelaçam nesse vislumbre, a fluidez de seu deslocamento, como uma névoa se movendo em sonho, mas carregada de uma massa que desloca a água em ondas sutis, fazendo o submarino balançar como uma folha em vendaval oculto. O que sente? Por que acompanha? Os gravadores captam agora um coro baixo, não um rugido isolado, mas uma sinfonia de tons graves que vibram nos instrumentos, como o canto de abismos despertando para reclamar o que foi perturbado. Pense nos humanos que desafiam esse limiar. Equipes em trajes reforçados, ancoradas por cabos que tremem na corrente, descem em mergulhos breves, corações martelando contra o peito do vazio. Suas câmeras capturam fragmentos instáveis. Uma parede de rocha se partindo devagar, expelindo nuvens de detritos que engolem a visão como névoa viva. Mas há interrupções nas gravações, frames que congelam, como se algo bloqueasse o caminho, uma sombra passando perto o suficiente para turvar a lente. Acima, nos navios-mãe, monitores mostram sinais vitais que despencam. Pulsações erráticas, como se o pavor se instalasse nas veias sem toque físico. Incidentes se acumulam, drones de exploração que viram sem comando, atraídos para fendas onde somem sem eco, veículos que emergem com sensores corroídos, como se ácidos invisíveis os dissolvessem. Não é o abismo sozinho, é deliberado. Algo antigo detecta essas presenças. Responde com uma vigilância que gela o sangue, patrulhando as fronteiras do conhecido para preservar o que os invasores ameaçam profanar. Aqui, o contraste afia como uma lâmina no escuro. Uma colônia de anfípodes translúcidos se move em enxame ao redor de uma rocha luminescente, suas formas etéreas dançando como espectros em um baile proibido, pura ilusão de leveza em um mundo que esmaga. Mas além, o vazio se alastra. Planícies de sedimento imóvel, onde nada perturba a morte, abismos que exalam um fedor imaginário de podridão ancestral, bolhas presas que estouram em silêncio como suspiros de almas afogadas. O silêncio é rompido por estalos profundos, como rochas se rachando no ventre da terra, e sempre aquela entidade. Ela se aproxima agora, o sonar traçando caminhos que circundam o submarino em espirais apertadas, não atacando, mas pressionando, testando. Os exploradores sentem o ar engrossar dentro da cabine, um formigamento na pele, um peso nos olhos, como se o olhar invisível os dissecasse. O mar não cede território. Ele guarda com garras que não se veem, e sua patrulha é um juramento eterno contra os que descem demais. Enquanto a descida persiste, o oceano tece uma rede de inquietude que se fecha devagar. Sedimentos se agitam em padrões erráticos, véus que ocultam movimentos maiores, mais deliberados. Um pulso de luz bioluminescente irrompe e apaga, como um farol alertando sentinelas ocultas. Os homens apertam os comandos, mas o controle fraqueja, escorregando para o desconhecido. Algo patrulha essas profundezas com a paciência de montanhas em formação, respondendo aos ecos humanos com uma presença que dissolve certezas. Não é o fim da jornada. É um limiar sombrio, onde a curiosidade se torna laço, e o abismo estende tentáculos para puxar o observador para dentro de si, revelando que os segredos do mar mordem de volta. A escuridão agora é um véu eterno, tecida de fios invisíveis que se entrelaçam ao redor do submarino, como as raízes de uma árvore ancestral mergulhada no esquecimento. Passamos dos 8.000 metros, e o oceano se desdobra em um reino de abismos sem nome, onde o fundo não é mais um limite, mas uma ilusão que se aprofunda em camadas de sombra infinita. Imagine as luzes do veículo,
débeis como velas em uma tempestade, roçando paredes de rocha que se curvam como as costas de montanhas submersas, cobertas por uma crosta de sedimentos que se desprende em flocos lentos, dançando no breu como cinzas de um fogo há muito extinto. A pressão aqui transcende o físico, tornando-se uma presença que aperta o peito, sussurrando nos ouvidos um cântico mudo de rendição, enquanto o casco geme baixinho, ecoando o lamento de tudo o que já desceu e não voltou. Não há escapatória fácil, o mar segura, e sua mão é de ferro envolto em gelo. Mais abaixo, a 900 metros, o abismo revela suas entranhas mais ocultas, trincheiras que se estendem como veias pulsantes de um corpo colossal, cortando o leito em sulcos profundos onde a luz nunca tocou. Fendas exalam um calor sutil, bolhas acendendo em fileiras preguiçosas, carregando partículas que brilham fracamente como estrelas presas no submundo. Uma beleza frágil, como joias forjadas em fornalhas esquecidas. Criaturas raras se movem nesses bolsões. Um cefalópode colossal, sua pele mudando de tons invisíveis para camuflar-se no vazio, estende tentáculos que se ramificam como raízes vivas, tateando o escuro em busca de presas que mal existem. É hipnótico esse balé no inferno, formas que se contraem e expandem com uma graça etérea, iluminadas por um brilho interno que pulsa como o coração de uma estrela moribunda. Mas aproxime-se. Essas maravilhas escondem presas que perfuram o aço, venenos que se espalham como névoa letal, transformando o fascínio em um abraço fatal. O oceano dá, mas cobra com juros eternos, moldando a vida em algo que devora para sobreviver. O silêncio é um abismo em si, um vazio que engole os ecos e devolve apenas o nada, penetrando as mentes dos exploradores como água em rachaduras de pedra. Sem o rumor distante da superfície, sem o pulsar de correntes conhecidas, resta o zumbido fraco dos sistemas, um fio tênue ligando os homens ao mundo acima. Dentro da cabine, rostos pálidos se inclinam sobre painéis, olhos fixos em gráficos que tremem, leituras de profundidade que descem como um veredito inevitável. Em centros de comando distantes, vozes murmuram ordens por rádios crepitantes, mas as respostas chegam atrasadas, distorcidas pelo peso das águas. Intrusões humanas ecoam até aqui. Roncos de motores de cargueiros que viajam à superfície, vibrações de explorações que furam o solo como agulhas curiosas demais, enviando ondas que agitam o sedimento em redemoinhos inquietos. Esses distúrbios despertam respostas veladas, histórias de veículos que desviam curso sem comando, atraídos para abismos laterais onde o sinal se perde para sempre. Equipes relatam calafrios coletivos, um arrepio que sobe pela espinha como se o mar os tocasse através das paredes, medindo sua ousadia. À medida que nos aproximamos dos 10 metros, a presença se torna inescapável. Uma sombra que o sonar delineia com linhas precisas, circundando o submarino em um padrão que sugere consciência antiga. Uma forma colossal emerge nos visores, não uma silhueta vaga, mas um contorno que pulsa com vida própria, alongado como o esqueleto de uma era perdida, coberto por uma armadura de conchas e algas fósseis que se movem como respiração. Luzes a iluminam por um segundo fugaz, texturas que misturam carne e rocha, olhos, ou algo como olhos, que absorvem o feixe sem refletir, sugando a energia como um buraco negro vivo. Não é fera selvagem. É sentinelas de oceanos primordiais, patrulhando ravinas que guardam os primeiros sussurros da vida, onde o mundo se formou em caldeirões de pressão e fogo. Beleza e pavor se fundem nesse encontro. A serenidade de seu deslize, como uma montanha flutuando em sonho, mas carregada de uma massa que desloca a água em pulsos graves, fazendo o veículo inclinar-se como se desafiado. O que vela?
Por que nos segue? Os registradores captam uma cacofonia agora, tons graves que se entrelaçam em um hino subterrâneo, vibrando nos ossos, como o despertar de deuses adormecidos, atraindo não para a luz, mas para o coração do mistério. Considere os humanos que chegam tão perto do limiar, mergulhadores em cápsulas isoladas, amarrados por cabos que rangem sob a tensão, descem com o fôlego preso, câmeras tremendo em mãos enluvadas. Elas registram vislumbres instáveis, uma parede de abismo se abrindo como uma ferida, liberando nuvens de partículas que engolfam tudo em um caos cinzento. Mas as fitas param, frames que se dissolvem em estática, como se uma força os apagasse, uma sombra roçando perto o suficiente para dobrar a realidade. Nos navios de superfície, alarmes soam baixinho, sinais vitais que caem em abismos próprios, respirações ofegantes, pulsações que ecoam o pavor primal. Incidentes se avolumam, drones que circulam em loops eternos, submersíveis que emergem com marcas impossíveis, sulcos que serpenteiam o metal como veias expostas. Não é mero acidente, é intencional. Uma guarda que responde às violações com a lentidão de eras, preservando o equilíbrio que a ambição humana ameaça desfazer. Aqui, no nadir do mundo, o contraste se agudiza como uma lâmina afiada no breu. Uma formação de corais abissais, retorcidos como esculturas de osso, filtra a escuridão com um brilho sutil, abrigando microvidas que piscam como vagalumes em cripta. Um oásis de delicadeza em meio ao esmagamento. Mas ao redor, o vazio reina absoluto. Planícies de lama, onde o tempo congela, fendas que exalam um hálito imaginário de enxofre e fim, bolhas que sobem presas em um ciclo sem escape, estourando em silêncio como promessas quebradas. O silêncio é fendido por roncos profundos, como o ventre da terra se revirando, e a entidade persiste, aproximando-se em espirais que o sonar mapeia como um laço se fechando, não ferindo, mas cercando, forçando o confronto. Os exploradores sentem o inevitável. O ar na cabine torna-se espesso, um formigamento que rasteja pela pele, um olhar que pesa como chumbo, dissecando intenções. O oceano não entrega segredos, ele os guarda com presas que esperam o instante de fraqueza. Enquanto o submarino paira no limiar final, o oceano tece uma tapeçaria de sombras que se fecha ao redor. Sedimentos revirando em véus que ocultam o que se move além. Um pulso de bioluminescência irrompe distante, um sinal que ecoa como chamado ou advertência. Os controles respondem devagar, o destino escapando das mãos humanas. Algo antigo patrulha essas profundezas com a eternidade como aliada, respondendo às sombras de nossa presença com uma vigilância que dissolve fronteiras. A descida cessa, mas o chamado persiste, um ronco que ressoa no âmago, deixando uma dúvida que corrói. E se o mar, em sua indiferença vasta, nos vir como o verdadeiro intruso, destinado a ser engolido pelas verdades que ele ainda vela?